Olá, meus amigos, um dia de muita paz para todos nós. É sempre motivo de muita alegria estarmos reunidos para estudarmos a obra espírita. Hoje, exatamente, 12 de novembro de 2021, e estamos reunidos para estudarmos a obra Livro dos Médiuns. Nós estamos na segunda parte, capítulo 16, Médiuns Especiais. E hoje nós vamos iniciar o quadro sinótico das diferentes espécies de médiuns. Sinótico aí é um resumo, tá? Algo resumido. Vamos então elevar o nosso pensamento a Deus, vamos envolver a Aramita, que irá fazer a nossa prece de gratidão. Senhor Jesus, obrigado pela vida, pela oportunidade do estudo, por essa reunião que nos acolhe a todos, encarnados e desencarnados. Ajuda-nos a compreendermos os ensinamentos da vida espiritual, para que possamos cada vez mais nos conscientizar que estamos aqui de passagem, que a vida verdadeira não é aqui. Aqui é apenas um momento de aprendizado, de autoeducação, de autoburilamento. Ajuda-nos a não reclamarmos, a não nos queixarmos e a seguirmos, como diz na tua oração, seja feita a vontade do Pai. E ajuda-nos a ficarmos contigo, porque estás conosco hoje e sempre, que assim seja. Então vamos fazer hoje aqui uma leitura e comentário. Vou pedir ajuda da nossa irmã Aramita, que irá fazer a leitura, e a tia irá comentando, tá bom? Então, quadro sinótico, esse quadro resumido das diferentes espécies de médiuns, tá? O Evandro Noleto colocou uma nota, ele diz: este subtítulo não fazia parte da segunda edição francesa de 1861, que serve de base para esta tradução. Consta, porém, no cabeçalho deste capítulo e no sumário da obra, razão pela qual o inserimos nesta versão. Vamos lá para o item 187. Podem dividir-se os médiuns em duas grandes categorias. Médiuns de efeitos físicos, os que têm o poder de provocar efeitos materiais ou manifestações ostensivas, item 160. E médiuns de efeitos intelectuais, os que são mais aptos a receber e a transmitir comunicações inteligentes, item 65 e seguintes. Então aqui já fica bem claro, médio de efeito físico. Então quando falar em médio de efeito físico, você já vai vincular. É aquela pessoa que tem o poder de provocar efeitos materiais ou manifestações ostensivas. Vamos aqui visualizar uma cortina atrás aqui da tia. Se essa cortina começa a se movimentar de um lado para o outro, isso é o quê? Efeito físico? Sim. Pode-se, então, dizer, esses são efeitos físicos. Para que isso ocorra, é necessário que haja a presença aqui ou na proximidade de um médium de efeito físico, que é uma combinação fluídica. Por isso que ele pede para estudar o item 160. A vontade do Espírito, a presença de um médium e, acima de tudo, a permissão de Deus. É preciso a permissão do médium para que ocorra um fenômeno de efeito físico? Não. Pode acontecer a revelia dele. Ele pode até nem saber que é um médium de efeito físico, ok? É retirado dele, ele nem se apercebe. O médium de efeito intelectual são os que são mais aptos a receber e a transmitir comunicações inteligentes. Então, vê essa cortina que se mexer, isso é uma ação inteligente? Não. Não é. Não é. Mas se de repente aqui eu psicografar, se de repente aqui, eu, através do meu fonador, o espírito começa a falar, isso é uma comunicação inteligente? É. Aí é uma comunicação. Então, o efeito físico é o movimento dos objetos. Mas quando ele fala de médio de efeitos intelectuais, os que são mais aptos a receber e a transmitir comunicações inteligentes. Se nós pegarmos aqui, de repente, a escrita direta, ela está dentro da mediunidade de efeito físico ou inteligente? Escrita direta é inteligente, as duas coisas. São as duas coisas. Olha que coisa interessante. Então a gente vai, né? Vamos estudando para a gente ir alinhando. Vamos ver o próximo. Todas as outras variedades se prendem mais ou menos a uma ou outra dessas duas categorias. Algumas participam de ambas. No caso da escrita direta, ambas. Se analisarmos os diferentes fenômenos produzidos sob a influência mediúnica,
veremos que em todos há um efeito físico e que aos efeitos físicos se associa quase sempre um efeito inteligente. Algumas vezes é difícil determinar o limite entre os dois, mas isso não apresenta nenhuma consequência. Incluímos, sob a denominação de médiuns de efeitos intelectuais, os que podem, mais particularmente, servir de intermediários para as comunicações regulares e contínuas. Isso está no item 133. Então, algumas vezes é difícil determinar o limite entre os dois, mas isso não apresenta nenhuma consequência. Incluímos sob a denominação de médios de efeitos intelectuais os que podem, mais particularmente, servir de intermediário para as comunicações regulares. Então, aqui ele está dizendo assim, ó, nós colocamos essa mediunidade intelectual, como ele coloca aqui, médio de efeitos intelectuais. Ele disse assim, eu estou especificando, porque aqui é Kardec especificando. Eu coloquei esse título para vocês, apenas para vocês entenderem exatamente o quê? Que os que podem, mais particularmente, servir de intermediário para as comunicações regulares, através da psicofonia, através da psicografia. Foi só para isso. 188. Espécies comuns a todos os gêneros de mediunidade. Médiuns sensitivos. Pessoas que são capazes de sentir a presença dos espíritos por uma impressão geral ou local, vaga ou material. A maioria delas distingue os espíritos bons dos maus pela natureza da impressão. Item 164. Então, o médium sensitivo, pessoas que são capazes de sentir a presença dos espíritos, tá? Agora, isso é algo que temos que ter muito cuidado. Quando você começa a estudar o espiritismo, e nós temos pessoas que são muito fantasiosas, nós temos irmãos que são muito autossugestivos, entendeste? Muitas vezes dramáticos. E às vezes cheios de encrencas, assim, a nível realmente de problemas íntimos da sua segurança, da sua realidade, da sua... Às vezes a pessoa carrega tanto complexo, tanto isso, tanto aquilo. Então ela começa a colocar coisas aonde não existe. E ela começa também a perceber coisas que não existem. Então, de repente, se ela perceber que a Aramita chegou e ela na cabeça dela, a Aramita rejeita, que na verdade não é que a Aramita rejeite, a rejeição está dentro dela. Ela projeta a rejeição dela nas pessoas. Então, como ela tem uma rejeição, que talvez lá na vida intrauterina, ela carrega essa rejeição, então ela acha que aonde ela chegar, ela vai sofrer rejeição, que ninguém gosta dela. Mas isso é um problema o quê? Íntimo. Então, uma vez a Aramita chegando, se a Aramita não fizer um monte de rococó, um monte de beijinho, mandar coraçãozinho, oi, querida, se a Aramita não fizer isso, na cabeça dela, a Aramita não gosta dela, está rejeitada. Então, ela já começa aí, qual é a vibração dela? É boa ou ruim? Ruim. E se ela tiver aí, vamos colocar entre aspas, desenvolvendo a mediunidade, isso já é o suficiente para a Aramita chegar e ela já começar a se autossugestionar, sentindo algo ruim. E ela vai dizer o quê? Mas que já existe um espírito mal próximo da Aramita. Mas é um problema, você está entendendo? Então, o médium sensitivo, ele tem que realmente estar com a cabeça muito legal, entendeu? Uma cabeça muito legal, muito tranquila, muito resolvida, para ele perceber. Eu sempre gosto de contar essa experiência, porque foi dupla. Foi eu e o nosso querido Zé Paulo. E nós estávamos tomando um café, num ambiente obviamente público, e de repente chegou um grupo de 3 ou 4 pessoas, sentaram-se à mesa ao lado, estava ali e eu comecei a sentir um mal-estar. Foi instantâneo. E eu identifiquei que era espiritual. Mas eu comecei a observar o Zé. Ele começou a ficar pálido. E ele tinha tomado café, eu não tomo café, né? Eu tava ali acompanhando com uma outra coisinha. Aí ele olhou pra mim muito agoniado e disse, amiga, vamos dar uma volta? Eu disse, vamos. E eu só de olho nele, né? E aí ele saiu meio agoniadinho e eu toquei no braço dele e disse assim, estás passando mal? Ele disse, estou, acho que o café não me fez bem. Eu disse, não, no café não tem culpa de nada. Foi aquele grupo que chegou, Zé Paulo. Eu também estou passando mal. Aí ele olhou pra mim. Então, pra você ver, ele já é aquela situação que nega tudo. Ele nega assim como ele diz. Ele não quer acreditar na própria faculdade mediúnica. Mas como nós dois sentimos ao mesmo tempo, aquilo chega a dar uma aliviada e aí ele começa realmente a observar. Então, são coisas, se você não tiver um autoconhecimento e realmente uma cabeça legal, você acaba misturando tudo. Então, você entra na casa de alguém, você já começa a colocar coisas que não existem. Então, quando a gente é médio sensitivo, o bom senso
isso não diz o quê? Não fala. Se a Aramita, se eu percebo algo na Aramita, eu vou olhar para ela e dizer, olha, Aramita, o negócio está ruim, tem um espírito aí do teu lado. O que, que eu vou estar fazendo com a Aramita? Eu vou trazendo paz, calma, tranquilidade, e eu ainda vou estar vinculando ela mais ainda ao espírito, porque agora ela se liga psiquicamente mais ainda. Mas a gente pode tocar, tu tá bem, mano, eu tô te sentindo tão tensa hoje, me conta. Você tá entendendo? E aí você vai pelo cantinho. Mas vai jogar na lata isso da pessoa? Então por isso é que o médium tem que ter muito bom senso, porque a gente não pode ser instrumento de levar a desarmonia para quem quer que seja, entendeu? Então, quando você fala que médium sensitivo, tenhamos muito cuidado. Se você percebe algo, verifica se você está bem, se realmente isso não é uma autossugestão, ou se realmente você está identificando isso. E se está identificando para quê? Para auxiliar essa pessoa e amparar esse espírito, entendeu? Então não olhe para mim e pergunte. Eu acho engraçado, às vezes quando você vai para velório, as pessoas sabem que você é espírita, né? Aí o povo vem chegando pertinho de ti e diz assim, e aí, o que, que tu acha? Como é que ele tá? Eu digo, ué, ele era um homem bom? Ele era um homem ótimo? Então tá ótimo. Porque não precisa ser espírita para saber. Se é um homem bom, se é uma mulher que foi uma mulher boa, com certeza está bem amparado. Agora, se o caboclo, a cabocla que está desencarnando, foram pessoas egocêntricas, materialistas e por aí se vai, péssimo pai, péssima mãe, está no quinto dos infernos. Não tem o que se pensar. Está acolhido por espíritos perversos. Por quê? Porque era perverso também. Então, é lógico. Foi o texto de ontem de Emmanuel. Ação e reação é máquina, é mecânico. É mecânico, ação e reação é mecânico. Fez, colheu. Pronto, não precisa ser espírita, não precisa fazer faculdade. Você foi uma pessoa boa, era uma pessoa boa, foi uma pessoa querida, foi uma pessoa que acolheu, foi uma pessoa que amparou, foi uma pessoa que serviu. Nossa, tá no braço do pai. Mas você é uma pessoa egoísta, tá no quinto dos infernos. E o quinto dos infernos que a gente conhece nem se compara com os vales que a gente estuda. Porque ter um capetinho com um tridente machucando o bumbum da gente, isso é leve. Foguinho ali queimando, isso é leve. Mas o fogo queimando da própria consciência, isso é fichinha. Quinto dos infernos que criamos. O quinto dos infernos que criamos, exatamente. Que é a consciência. Porque a consciência sabe. E é um juiz terrível. Entendeu, gente? Então é isso. Então, o médium sensitivo, eu realmente gosto de parar sempre quando se fala, para que a gente não viaje realmente na maionese. E não seja, em hipótese alguma, instrumento para levar o desassossego para quem quer que seja. E verificar se esse problema não está contigo. Tamo junto? Os médiuns delicados e muito sensíveis devem abster-se das comunicações com os espíritos violentos ou cuja impressão é penosa por causa da fadiga que daí resulta. Então, o médium sensitivo é essa sensibilidade de perceber disso e aquilo outro. E ele coloca que os médiuns delicados e muito sensíveis devem abster-se das comunicações. Por quê? Porque se for um espírito que está passando mal, que está... imagina um suicida. E se a criatura é sensitiva, ela sente muito fisicamente, quando termina a comunicação, ela está pior do que um suicida. Entendeste? Eu sou sensitiva. Quando nós começamos o nosso trabalho mediúnico, a prática mediúnica, eu sofria muito. Muito mesmo. Saí mal, mal, fisicamente mal. E passar, às vezes, o dia inteiro. Hoje não, isso está resolvido dentro de mim. Não tem problema nenhum. Mas quando a gente está iniciando, que a gente não tem toda essa experiência, a gente não sabe, a gente ainda não sabe como educar a faculdade, a gente sofre bastante. Eu me lembro uma vez um amigo nosso foi convidado para participar, para trocar realmente experiência. E quando terminou, nós demos uma comunicação muito difícil, um espírito num processo realmente de licantropia. E quando terminou tudo, ele olhou para mim e disse, Conceição, eu chorei junto contigo, porque eu senti a tua dor. E realmente era algo muito doloroso. Hoje em dia não, a gente consegue passar por isso já com mais lucidez. Mas quando você está iniciando, que você não tem esse autodomínio, por isso é que ele diz. Então ele diz, os médios delicados e muito sensíveis devem abster-se das comunicações com os espíritos violentos. Aqui, o que acontece? Por exemplo, há pessoas e pessoas. Há pessoas e pessoas. A tia conseguiu. Mas tem pessoas que no início não conseguem. E sai pior do que quando... pior, pior mesmo. Então, o que a gente percebe... Eu fiz o curso de mediunidade, aquele curso de 6 meses. Por isso que hoje, o que a titia diz? Não participe de trabalho mediúnico sem ter estudado ponto a ponto o livro dos médiuns. Porque isso aqui eu não sabia.
Poderia ter evitado. Então, mas se está iniciando... Quando o médium está em transe, não tem como ele dizer assim, isso aqui é meu, isso aqui não é meu. O médium sensitivo é muito físico. Você perde, de certa forma, a tua consciência na hora. Tu não é Conceição, naquela hora tu é o espírito. É complexo. Então, por isso o estudo prévio... Entendeu? A maturidade. Você está entendendo? Para começar o exercício. Você vai me perguntar, tia, suas primeiras comunicações foram assim? Não, minhas primeiras comunicações não estão assim. Eu estou falando de 5, 6 anos de trabalho mediúnico, eu ainda estava aprendendo. E ainda estou aprendendo. As primeiras comunicações não foram assim, foi light. Isso é com o passar do tempo que você vai desenvolvendo a sua faculdade mediúnica. Então, o que, que se deve fazer? Nós já fizemos... 1, 2, 3, 4 vezes, essa é a quinta vez o estudo de Livro dos Médiuns. E teve um grupo mediúnico que nós decidimos, vamos fazer um curso de faculdade mediúnica. Eu disse, posso dar uma sugestão? Pode. Ao invés de fazer essa apostila, vamos fazer o Livro dos Médiuns. Tem algumas coisas na apostila que eu não concordo. Então tá bom, faça o Livro dos Médiuns. Fizemos o Livro dos Médiuns. Quando nós chegamos no capítulo... Laboratório do Mundo Invisível, já tínhamos estudado perispírito, fluido, tipo de médios, tudo. Eu digo, agora vamos para a prática mediúnica. Pergunta se alguém passou mal, teve xilique, saiu chorando. Ninguém. Sabe por quê? Porque já tinha informação sedimentada. Agora era só a prática, sabia lidar com tudo aquilo. Agora você fazer um curso de 3-4 meses e jogar a criatura dentro do trabalho mediúnico, é por isso que está essa confusão que está nas reuniões mediúnicas. Ninguém sabe se é médium, ninguém sabe se é dela, se não é. Fica aquela confusão e é dirigente de grupo se envolvendo com médium. É uma confusão. O médium com ciúme do outro médium, porque ele é o médium melhor. Isso chega a dar vontade de realmente chorar. Mas isso a gente encontra. Mas o que é tudo isso? Falta de estudo e seriedade. Fizemos um agora recentemente, mas qual era a proposta? Recentemente não, faz tempo, faz um tempinho. Já com trabalhadores e que já tinham estudado o Livro dos Médiuns. Ou que estavam estudando o Livro dos Médiuns. E fizemos. A Carla está aqui. Alguém saiu desmaiando, teve xilique e tal. Não. Muito tranquilo, muito calmo. Porque eu estudo, gente. E no Livro dos Médiuns, Kardec orienta para ir para a prática mediúnica. Para a prática, ele chamava prática espírita. Para a prática espírita. Sem um estudo prévio desta obra aqui, é um perigo. Podendo acontecer acidentes. Então, nesse processo, você pode entrar, inclusive, no processo de fascinação, de subjugação. Quando você fala assim, as pessoas dizem assim, ah, vai acabar com a minha vida? Não, vai acabar com o teu trabalho. Porque um médium fascinado faz um estrago enorme aonde ele está inserido. Um grupo fascinado faz um estrago enorme na instituição que está inserido. Quando, se você é um médico, quando é que o médium não tem nenhum controle? Quando ele está no processo obsessivo. Então, quando você diz assim, o espírito te tomou e você não teve como controlar, isso é obsessão. O médium, ele pode sim. Então, o que ele está orientando aqui? Se a pessoa é um médium sensitivo, tem uma sensibilidade enorme, para que ele não venha sofrer, porque o trabalho não está para a gente se desmantelar. Se ele não tem condições e vê que é um espírito violento, ele não tem noção do que é um espírito violento. Pensa um espírito derrubando, quebrando, empurrando, xingando. Pode. Tem uns que apertam tanto a mão, chega machuca. O do Castelnau d'Arri, ele fala que o Castelnau d'Arri, ele quebrava o lápis. O médium não conseguia de jeito. Não conseguia, entendeu? Então, o médium, ele percebe que o primeiro contato do espírito é com o médium. E o médium percebe que tipo de espírito, qual é a emoção do espírito ali, entendeu? E o outro ponto é ele conter o espírito. Se ele tem essa capacidade, é que ele está falando daquele que não tem. O sensitivo, aquele que se entrega demais. Então, é melhor você se conter. Mas se a pessoa consegue se conter... O espírito vai bater, ele quer bater, o médium até expressa, mas não bate. Ele faz o movimento, mas porque o médium tem a capacidade, mas tem médios que não tem. Vem que é xingado, exatamente, exatamente. Então ele não está dizendo que não é para dar comunicação de espíritos violentos. Ele está dizendo aqueles que são extremamente o quê? Delicados. Muito sensíveis, devem abster-se das comunicações com os espíritos violentos. Delicados, sensíveis. Porque vai terminar a comunicação, a pessoa está quebrada. Quando ele pressente, ele diz, não, esse não. Eu não tenho condições. Eu não tenho condições. Vá para a Lígia. Vá para a Lígia. Vamos lá, mais um pouquinho. Oi, filho. Yes.
Normalmente sim, filho, isso acontece nas reuniões mediúnicas, mas a pergunta é, a gente sempre acha que a gente tem espíritos nobres organizando a reunião. A pergunta é, o grupo merece a reunião desses espíritos nobres para organizar? Então vai depender muito do grupo, entendeu, filho? Porque às vezes a gente acha, a gente tem uma ilusão de que o fato da reunião estar acontecendo dentro do centro espírita está tudo garantido. O que, que o professor Allan Kardec diz? Até porque na época de Kardec as reuniões eram domésticas. Não tinha centros espíritas. Mas o que, que a gente aprende no livro dos espíritos? Que o tom da reunião, o teor da reunião, quem dá é o grupo. Quem dá é o grupo. E sempre a gente vai estar começando. Sabe? Quando a gente fala de mediunidade, é um tema que nós estamos ainda tateando. Tá entendendo? Tateando. O médium, à medida que ele vai exercitando, à medida que ele vai fazendo, à medida que ele vai praticando, ele vai identificando erros que ele cometeu no passado. Entendeu? Hoje ele já vai tendo um controle maior, ele vai identificando. Ele já começa, no início, o médium mistura muito o pensamento dele com o pensamento dos espíritos. À medida que ele vai aprimorando isso, ele já começa a identificar o que é dele, o que não é, com mais lucidez. Como diz o livro dos médiums, o bom médium não é o excelente, é o bom. É o que menos interfere nas comunicações. Cerca de 20% ainda passa, né? Ele não coloca uma porcentagem, mas ele diz que... É aquele que menos interfere, né? Então isso só através do exercício realmente. A gente às vezes faz teste. Eu vou conversar com a Aramita vem me contar uma situação. Eu tenho que treinar, eu só vou ouvir a Aramita. Eu não vou dar uma resposta psíquica para ela. Eu não vou ficar pensando aqui o que, que eu vou responder para a Aramita nesse assunto. Quando ela fala, não, eu vou só silenciar para ouvir. Isso é um exercício extremamente necessário para um médium. Porque ali naquele momento ele não pode interferir, ele tem só que transmitir. E quando você está fazendo um diálogo, você também tem só que ouvir. No primeiro momento só escute, até para que você possa ouvir a inspiração do mais alto. E sintonizar com o guia espiritual dessa pessoa, porque todo mundo tem um. Eu ouvi uma vez um palestrante dizer que quando ele começou na mediunidade, e aí ele começou a sentir muita dor de cabeça e ele ficava brigando com os espíritos. Eu não vou dizer isso. Ele disse que ele demorou muito para ter essa educação de silenciar. De silenciar. E o que, que a gente percebe? As pessoas dizem assim, se você é médico, você tem que exercitar. Porque se você não exercitar, os espíritos vão atrás de você. A gente aprende isso na Umbanda, mas não no Espiritismo. O Espiritismo nunca nos ensinou isso. Então não vamos replicar o que nós aprendemos lá na Umbanda, lá no Candomblé, seja lá onde for. Aqui o que, que nós aprendemos? Que para um médium ter paz, ou para qualquer ser humano ter paz, ele precisa viver o bem e ter uma conduta moral. Vivendo o bem, tendo uma conduta moral, você já está em sintonia com espíritos superiores. Acabou. Faça o bem. A mediunidade a gente não exercita apenas dentro do centro espírita. A mediunidade nós exercitamos 24 horas por dia. Se a Aramita me liga, Conceição, estou precisando conversar, nesse momento eu vou exercer a faculdade mediúnica. Entendeu? No trabalho que nós estamos fazendo, eu estou exercitando a faculdade mediúnica. À noite, quando eu desdobro, eu exercito a faculdade mediúnica também. Mas para isso, o instrumento tem que estar o quê? O vaso tem que estar o quê? Limpo. Conduta moral, tá, gente? Vamos mais um pouquinho? Médiuns naturais ou inconscientes. Os que produzem os fenômenos espontaneamente, sem nenhuma participação da própria vontade e, na maioria das vezes, a sua revelia. E item 161. Médiuns facultativos ou voluntários. Os que têm o poder de provocar os fenômenos por ato da própria vontade. Item 160. Seja qual for essa vontade, eles nada podem se os espíritos se recusam, o que prova a intervenção de uma força estranha. Então, no primeiro momento, quando ele chama de naturais ou inconscientes, é os que produzem os fenômenos espontaneamente, sem nenhuma participação da própria vontade, na maioria das vezes, a sua revelia. Ele não lembra de absolutamente nada, não se preparou. Não se preparou, que eu digo, ele não entrou em transe, vou dar comunicação. É o médium que nós chamamos, até o que ele chama aqui de inconsciente. Às vezes, nem sabe que é médium, nem sabe que deu comunicação. Ele está ali sentado e a coisa aconteceu.
No segundo, que ele chama facultativo ou voluntário, é os que têm esse poder aí, pode colocar entre aspas, tá, gente? Os que têm o poder de provocar os fenômenos por ato da própria vontade. Mas ele colocou uma observação aqui. Então, nós, quando vamos para uma reunião mediúnica e ali realizamos a nossa oração inicial, a gente não está provocando ali a faculdade? Claro. Então, nós estaríamos em momento? No facultativo ou voluntário. E o médium, ele procura, ele entra no transe. Já o inconsciente, se participa da reunião, ele está ali. E quando ele nem se apercebe, a coisa já foi, já aconteceu, e ele disse, uai, já dei comunicação? Nem lembro de nada, né? Alguém gravou? Agora ele coloca uma observação para o facultativo. Seja qual for essa vontade do médium facultativo, eles nada podem se os espíritos se recusam. Então ele pode até querer, mas se não tiver espírito para se comunicar, não tem comunicação. O que prova a intervenção de uma força estranha. Agradecemos então a Deus por mais uma oportunidade de estudo e reflexão. Até o nosso próximo encontro, se Deus assim nos permitir. O trabalho do Cristo, ele é sempre coletivo, ele não é individual, não está centralizado sobre a cabeça de um. Somos o EOS, esse grupo que Jesus foi construindo ao longo dos anos, e estamos nós aqui estudando e tendo a alegria de poder compartilhar com todos vocês.